para você ligado na Globo. Estamos em São Paulo, no Morumbi. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida que muita gente está esperando. Para apitar o jogo, o Wilton Pereira Sampaio, com Bruno Pires e Leone Rocha nas bandeiras, André Castro e Roberto Silva como os árbitros. Que jogada estranha, ele me pareceu ter tentado bater pro gol. A bola não teve força, virou quase um balãozinho ali dentro da área. Fez bem a jogada. E vem com perigo. Até pra... Encheu o pé! Pro gol! Gol do São Paulo! Toques, né? Como deve fazer um bom centroavante. Domina e finaliza. E abriu o placar no início do jogo. É, a gente estava esperando um bom jogo e os primeiros lances ofensivos foram ótimos. Começa num bom ritmo o jogo, Caio. E esses 10, 15 minutos iniciais é que vai definir muita coisa da partida. Vamos ver como é que as duas equipes reagem. Tenta levar a bola. Bateu e bateu mal. Faz abertura. Olha que boa jogada, ó. Bom drible. Bela bola. Tem a chance até do chute pro gol. Olha, boa possibilidade. Tenta apertar, massacrar, criar chances de gol. E a bola não entra. O jogo se apresenta, cria as oportunidades e não põe pra dentro. Perde muito gol e no final acaba fazendo falta. Foi baixa a bola. Fez a defesa. Meteu boa bola. Vai com tudo. Vai pro lance individual. Foi escanteio. Oh,
levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Olha que jogada, hein? Boa movimentação. A bola foi boa. Por muito pouco não faz o gol. Foi opção, se apresentou, segurou. Bateu pro gol. No rebote. Olha a chance de mais um. Imaginar assim uma cena épica, histórica, um filme com 8 mil figurantes, sabe? Aqueles grandes clássicos. Precisa fazer um gol logo pra ver se consegue dar uma. Bateu! Pro gol!